Muito bem, outras situações importantes que a gente observa também é o fato dele ter ausência de dentes, mas em um determinado espaço apenas, a gente não vê que é um paciente totalmente com desdentado ou com falta de muitos dentes. Então, algumas pessoas me perguntam: professor, esse paciente desenvolveu uma disfunção ou faz um bruxismo porque está faltando dentes? Não necessariamente. Eu posso ter pacientes com todos os dentes fazendo bruxismo e pacientes com falta de muitos dentes não fazendo bruxismo. É óbvio que a gente tem que equilibrar. Quando for equilibrar esse caso, nós temos que ter dentes muito bem posicionados, com pontas de cúspide em fundo de fossa. E todos os dentes anteriores também muito bem distribuídos, cada um com a sua função.